galera, aqui quem fala é LNDR e seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E galera, é o seguinte, hoje eu vou fazer um vídeo diferente aqui pra vocês, de tudo que eu já trouxe aqui pra vocês, né? E antes do vídeo, solta a vinheta aí, rapidão, só segura a vinheta e fica com a gente até o final. Sou irmã do Leandro e eu tô aqui ajudando ele. Né? Com certeza. A minha irmã aqui que tá fazendo parte da produção aqui do vídeo aqui. E com certeza vamos fazer aquele vídeo maroto se eu conseguir driblar os strikes, os blocos aí do YouTube. Se eu conseguir driblar também os... Ô gente, desculpa se estiver mexendo aí, é porque eu não sou muito de gravar vídeo, né? Mas enfim, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Lembrando que quem é inscrito do canal, já deixa seu like. Quem não é, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar ligado nos vídeos novos que vai sair todas as semanas. Beleza? Então, sem mais delongas, bora fazer o vídeo reagindo ao Jornal do Boris, feito aí pelo pessoal do Pânico na Band. Eu vou deixar o link do canal deles aí, do pessoal do programa Pânico. Eu vou deixar o link do canal deles aí na descrição aí do vídeo aí, né? E todos os direitos autorais aí, a toda a galera da Band, do Pânico. Vou deixar tudo aí na descrição aí do vídeo aí. Então, sem mais delongas, bora fazer a reação, né? Vamos ver no que isso vai dar. Galera, vamos fazer o vídeo reagindo a Jornal do Boris. Botou aí limão, ó. Você come o salaminho. É salame com limão, Deus. É bom. Agora o cara que pega um salame desse, coloca na cara de câmbio, ligado na traseira, tá aí já é coisa do demônio. Cadê? Salame no fosquete não tá certo. É do demônio. É isso, gente. Vai. Tá gravando? Não pode deixar, ainda tem um minuto. Tá. Vou continuar. Pronto. Casa com área de lazer é coisa de Deus. IPTU, aí já é a coisa do demônio. Cacá, ah, esse é muito de Deus. E o André, o demônio é a... A linguiça tá amarrada. Tu tá vermelho. Com certeza. Esse rosto agitado. Verdade. É coisa de Deus. Agora. Ó, como é que o demônio aparece, ó. Aí. Ela me aparece com o marido dela. Aí já é o demônio. É o demônio. Tá amarrado isso. Tá amarrado. Mulher cozinhando. É coisa de Deus. Mulher dirigindo. Aí já é o capeta. E o bola? O bola é coisa de Deus. Bolinha, aí já é o demônio. O Oscar é de Deus. O Kikito, coisa de Deus também. E o troféu imprensa, aí já é o demônio. O troféu imprensa. O refém tá aí, ó. Tá amarrado. Tá amarrado. O refém tá amarrado e bem amarrado.
engraçado. Que coisa de Deus tá na testa dela. Aí já é o demônio. Esse cara é muito zoeiro, velho. 3 minutos. Tá amarrado! Tá amarrado, sapato amarrado! Corta um pouquinho. Tá amarrado! Os três jogadores do Palmeiras. É coisa do demônio. Rogério Ceni. Ah, esse aí é de Deus. Goleiro Bruno. Ah, esse aí já é o Catiço. Já é o Sete Pé. Já é o Trumbadinha. Do STF Joaquim Barbosa. Aí depende. Por que depende? Se você tá julgando e prendendo quem roubou, aí é coisa de Deus. Agora, o Leandro, eu vou dar uma pausa pra desligar que tá muito quente. Tá gravando aí? Você tá me gravando bem aqui? Olha o nome do cidadão, ó. Olha o nome do cidadão. Os bancos estão querendo taxar a conta corrente, mas corrente de fé dos investidores. É dos pastores. A corrente de fé dos pastores. E agora vamos ficando por aqui. Boa noite. Boa sorte. Aleluia. O cara é muito zoeiro, gente, muito zoeiro. Olá, tudo bem? Hoje vamos falar de cozinha. Infelizmente a poluição está afetando o clima do globo terrestre. Não diga globo não, diga recorde terrestre. É energia recorde. Está afetando o clima da recorde terrestre. Olha as viajadas dos caras, velho. Olha a viajada dos caras. Agora dança, eu quero tchau pra subir a audiência agora.
por hoje é só. Uma boa noite e boa sorte. Diga aleluia, não esquece, diga. E aleluia. Diga amém imitando Maria Bethânia. Amém. Então é isso o vídeo de hoje. Se você gostou desse tipo de vídeo, se você é inscrito fiel e você que é da família desses inscritos desses inscritos do meu canal, já deixa o seu like e compartilhe com seus amigos aí nas redes sociais aí. Quem ainda não é inscrito, se inscreve agora e ativa as nossas notificações para quando vocês ficarem sabendo quando vai ter vídeo novo aqui no canal. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. O vídeo de hoje é isso. Então, até uma próxima oportunidade. Valeu. E valeu. Tchau. Dá pra parar.